Música. A Casa da Ópera de Monte Carlo abriu a nova temporada com uma das porventura menos conhecidas obras de Puccini. Mas La Fanciulla dell'Oeste é também uma das mais complexas obras do compositor italiano em termos musicais. A soprano norte-americana Megan Miller, uma das mais promissoras a nível mundial, assume o papel principal, uma mistura equilibrada de inteligência, romantismo e força. Ela está a viver nesta cidade com todos estes homens, todos eles apaixonados por ela, e ela consegue mantê-los a seus pés sem ter sequer de os beijar. É interessante, ela é muito esperta, é uma sobrevivente. Esta é uma ópera muito perigosa. Os cantores dizem: sabe, maestro, a orquestra tem um som tão alto que nós nem ouvimos as vozes. Mas esta é a forma como Puccini a escreveu. Ele quer os sopros e a percussão a soar fortíssimo. É claro que posso fazê-lo, mas não há cantor no mundo que possa colocar-se acima disto. E assim, temos de fazer como Puccini o imaginou e o que deve ser realmente feito. You should do. Esta é a primeira criação da história composta de propósito para a Ópera Metropolitana de Nova York. Foi escrita em 1910. Nessa altura, todas as pessoas tinham alguém na família que havia participado na Corrida do Ouro, na conquista do Oeste, e identificavam-se com essa aventura. Puccini produziu algo absolutamente inédito para o Novo Mundo. Ele ofereceu à América sua primeira ópera nacional levada para o palco com música. A personagem Minnie cresce ao longo da ópera. Ela vai apaixonar-se por Ramírez, o bandido. É beijada pela primeira vez, mas depois sente-se traída por ele. Mais à frente, vai defender e salvar o homem dela com todas as forças. Existe um tipo de grandeza nos personagens que me serve perfeitamente. Quando tinha 5 ou 6 anos, disse a toda a gente que queria ser o presidente. Desde pequena que eu tinha esta forma de sonhar em grande. Ela observa as pessoas tão bem. Ela sabe que o Jack Rance, o xerife, não resiste a um jogo de póquer. E ela usa isso para o ter nas mãos. E ela também trai, mas não quer saber. Ela faz o que tiver de fazer para sobreviver. E há algo assim também em mim. Não é parte da traição, claro. A orquestra é a verdadeira protagonista. O próprio Puccini disse: já estou cansado das butterflies, das toscas e das La Bohèmes. Vou seguir um caminho diferente. Na verdade, é uma obra sinfónica, mas com vozes. E, na minha opinião pessoal, esta é a obra-prima de Puccini.